grande desafio que a gente tem, em primeiro lugar, é ter um espaço adequado. O espaço para gravação de Foley ele é um espaço muito específico. Ele tem que ter uma área em que você possa fazer uso de água, que é o contrário do que a maioria dos estúdios espera. Você vai gravar no estúdio, tem lá, não beber, não comer, porque é ideal que você não entre com água ou com líquido lá. No Foley você precisa ter uma banheira, uma poça, porque vai ter cena de água, personagem caminhando numa poça, personagem que cai ou que se move, ou cena que está na água e alguém está remando. Você tem que ter como produzir um som molhado. Esse é um desafio. Tem um estúdio que permita isso.